to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter, it's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry, cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Chisel all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. O arroz que eu vou levar hoje, gente, vai ser o que arroz que tá mais em conta. O Mariano tá de R$4,69, o Biju R$4,45 e o que arroz tá de R$3,89 e o Pop tá de R$3,99. O que arroz dessa vez tá mais barato do que o Pop. É, ainda tem em casa, se eu não me engano, arroz, então a gente só vai levar mesmo pra repor. Se eu não me engano, tem 2 kg, é 3 kg, né, amor, que tem em casa. A gente só vai levar mesmo só pra repor. 3? É, né? Porque tem 2, faz 5. Se tiver 3, faz 6. Tu não tem jeito. Agora vamos pegar feijão. A gente sempre começa pela parte de alimento. Arroz, feijão, farinha, né, amor? Macarrão. Pra depois a gente pegar besteira. Feijão preto tem em casa que a gente sempre traz da roça. Tem que ser o feijão carioca que é pra fazer sopa, amor. Eu nunca mais levei, foi um feijão de corda, vice, amor. É uma delícia, né? Eu vou levar. Meus amores, olha só, já chegamos aqui no mercado, né? Já pegamos algumas coisinhas, como vocês viram, né? Arroz, feijão. E agora a gente vai pra seção que minha filhota mais ama, né, amor? Que é os petiscos dela. Vamos pegar os petiscos dela. Tá de quanto? R$2,85. Cada vez aumentando os petiscos dela. Eu disse que era R$2,85, é nada, minha gente. É R$3,09 a unidade. Aí, como a gente sempre leva bastante, aí sai a R$2,99. Eu vi esse daqui, amor. A gente não tá levando mais esse da Pedigree, não, que disseram que faz mal pra pituquinha. Esse daqui é mais saudável. Aí a gente tá levando mais ele. Isso. Esse aqui é 5 corantes. Isso. Pegasse quanto, amor? 4. Pega 10, né? Ela gosta bastante. A gente bota na ração, minha gente. Ela come com a vontade. Quando a gente bota só a ração pura, né, amor? Ela come. Mas não come com vontade, não, viu? Quando, ela, quando a gente coloca a carninha. Dá o tchan. Fica mais gostoso. Quando a gente coloca a carninha, hoje não vai um minuto, né, amor? Ela come tudo. A gente só escuta só os barulhos. Meus amores, olha só, também vou levar a bolacha creme crack. Dessa vez eu vou levar a da Capriche e não da Vitarella. A da Vitarella tostadinha, ó, tá de R$6,19. E a tradicional da Capriche tá de R$5,29. Levando 4, sai a R$4,99, então eu vou levar 2. Segura aqui, amor, por favor. Porque eu amo pra comer com margarina, maionese também fica uma delícia. Aí tem essa daqui, ó, que tá de R$3,99, é da Fortaleza. Com goiabada fica uma delícia mesmo, isso, amor. A gente nunca mais levou goiabada, vou levar, vis. Não é? E vou levar também, amor, aqueles biscoitinhos que a gente gosta, Clube Social, ó. Tem de presunto. Presunto é o mais gostoso, né, amor? É, e o original. Quer o original também? E o original também é bom. Quer que eu pegue pra você? Eu não gosto muito, não. Esse daqui é... Tem de pizza. De pizza será que é bom, hein? Acho que não, né? Deixa o tradicional e o presunto mesmo. Aí tem também esse daqui, amor, ó, da Mamma Mia, tá de R$3,39. Oxi, amor, esse daqui tem queijo, olha, recheado, olha. Eu nunca vi, não. Vou levar pra ver, né? Vai que é bom. Se não for bom, a gente come de todo jeito. Olha, chegou a novidade desse daqui também. Cadê? Marilã. Leva, amor. Você gosta desses biscoitos? Tem de morango e de chocolate. Olha o de chocolate aqui. É, não, é brigadeiro. Levar só um, vai que não é bom. Acho difícil esse biscoito recheado não ser bom. Sempre é gostoso, Marilão, meu amigo. Sempre é gostoso, nego. 3 camadas de recheio.
Se for bom, da próxima vez a gente já leva bastante. O pessoal diz que bom mesmo é esse daqui, né, amor? Balduco. Se eu não me engano, eu já comi balduco. Já comi, mas eu tô evitando doce por causa da... Da diabetes? Da glicose, a glicose. Tem que evitar doce. E é? Diz isso agora, quando pensa que não, quando eu olho pro carrinho, tá cheio de doce, minha gente. A minha taxa de glicose... Vou ver se hoje não leva. Mais de 80. Vou levar também, gente, creme de leite, que eu sempre preciso, né, pra fazer receitinha. O mais em conta tá o Piracanjuba, que tá de R$2,65, levando 6 unidades. Levando só uma, sai a R$2,75. É, o Italac, que tá de R$2,89. É, o Betânia, R$2,95. Então, eu vou levar o Piracanjuba, que tá mais em conta mesmo. Dá uma olhadinha aqui na validade, moço, se tá bom. Tem que ser 6, tá? Pra sair na promoção. 4. 2023... 6. Vê. Se tiver na validade direitinho, aí leva. Porque às vezes eles colocam as validades perto de vencer na frente e as longas atrás. Já tem que estar sempre dando uma olhadinha, que eles são espertos. Eu já trabalhei em comércio e sei como que é. Vim dia 1/7, hoje tá longa. Pronto. É só isso daqui mesmo. Leite condensado, amor, pra fazer receitinha. É difícil a gente fazer, né? Vamos levar um. Vamos levar? Qual? O de moça. Tá de R$6,99. Vou levar um. Tá pro dia 1 de fevereiro de 2023. Chegamos na sessão que eu mais gosto, que é a sessão de cuscuz. O mozão já tá aqui. Vamos levar. Em casa não tem nenhum pra dizer tem esse, né, amor? Essa sessão já combina aqui. Aqui desse lado tem o cuscuz, do lado de cá tem... Já tem a sardinha em lata. Então a gente já pega tudo numa sessão só, né, amor? Mozão já tá aqui, ó, escolhendo. A gente vai levar dessa vez o Vitamilho, que tá de quanto, meu amor? R$1,85, R$1,75, levando 10 unidades. A gente sempre leva 10, então vai sair a R$1,75. A gente sempre leva o Vitamilho e o Sombraes, né, amor? Que tá, o Sombraes tá até mais em conta, vê se tá R$1,65. Mas a gente tá gostando mais do Vitamilho, ele é mais gostoso, fica mais fofinho, né, amor? Tá bom demais. A gente tá sempre levando esse agora. Já pegamos o cuscuz, mozão já tá aqui, ó, escolhendo as sardinhas enlatadas. Dessa vez a gente vai levar coqueiro e não Gomes. Coqueiro sempre é mais carinha, mas é mais gostosa, gente. Sempre é bem mais saborosa. A coqueira e a Gomes, né? Mas a coqueira é melhor. Menino, muita gente disse, dá e leva ela que você vai gostar. Palmeira, não foi, amor? Essa daqui, ó. Gente, não é que ela é boa? A gente gostou, viu? Ela tem um salzinho, né, amor? Deu uma pulgada aqui agora. Tu ficasse no meio. Essa daqui é muito boa, viu, gente? Gostei bastante. Ela tem um salzinho diferente da coqueira e da Gomes, né, amor? Ela é meia insossa. Eu não sei explicar. Mas essa daqui é boa, viu? Gostei bastante. Quem me deu a dica tá de parabéns. Ela é muito boa. Mas a gente sempre prefere a coqueiral. A coqueiral, vou te... A coqueiro mesmo, porque é a tradicional. Mas realmente essa daqui é gostosa, viu, gente? Gostei bastante. Se tiver a coqueiro, pode levar essa de... Isso, e ela é bem mais em conta também, né, amor? A palmeira, ela tá de R$4,50. Oxe, é quase a mesma coisa, vice. R$4,50 e a coqueiro R$4,55. Oxe, diferença de 5 centavos. É. Mas também ela é boa. Vamos levar farofinha também, né, amor? Farofa. É, bora levar farofa. Eu acho que é aqui na mesma sessão, é. A da Ió, que é uma delícia, vice. Com vinagretezinho, é essa daqui que eu levo. Tá de R$9,79. Tem ela maior também, que tá de R$19,50, ó. São bem grandonas. Essa daqui é de 1 quilo. Essa é de quantas? 500 gramas. Pronto, leva essa daí mesmo. Eu acho. Vê a validade, vice, amor, que às vezes a validade tá bem pertinho de vencer. Poxa, vai pra junto. Milho alho ainda tem em casa, né, amor? O macarrão vitarella, espaguete fino, do jeito que eu gosto. Eu gosto dele assim. Tá de R$3,69, mas tem ele também assim, minha gente, mais grossinho, ó. Que se chama o Ligini, né? Tá de R$5,39. Eu prefiro ele assim, não sei vocês, mas eu prefiro mais ele assim, tanto eu como o mozão. Qual o melhor macarrão, amor? É o espaguete. Não é? Mozão ama. É, o molho tá de quanto? R$1,84. Tá bom o preço, vice, amor. O tambaú vou até levar, ó. Vou levar 3. Levar 4. Em casa tem 3, é? Então vou levar 2, que é pra fazer 5. Eu nem sabia que tinha em casa, tá vendo? O mozão olhou. Coloca aqui. Eu vou também pegar o macarrão de argolinha, né, amor? Pra fazer sopa, é uma delícia, né? O óleo soia tá de R$9,69, então vou levar 2. Só tem o da soia, tá? O da Lisa dessa vez não tem. Eu acho que vendeu foi tudo, tava bem na promoção.
e a gente ficou sem. Aí a gente vai levar esse daqui, tá R$9,69. Aí tem também esses milhinhos que eu sempre levo, mas eu não vou levar, se eu não me engano, eu ainda tenho uma lata em casa. Sim. Tá de R$4,19, que é num sachêzinho, ó. E tem também esses dueto, que tá de R$3,59, já vem na latinha. Aí como eu tenho em casa, eu não vou nem levar, porque é raro a gente usar, né, amor? É mais quando a gente vai fazer cachorro quente, hambúrguer, essas coisas. Lasanha. Lasanha também, que eu sempre coloco. E agora vamos pegar o leite em pó, né? Tá faltando em casa. Vou levar o café do preguiçoso, né, amor? O cafezinho fácil, que é só dissolver na água e já tá pronto. Né? É, esse daí, eu amo, gente. Experimentei, gostei do pretinho. Da outra vez, eu mês passado, o mozão pegou desse daqui. Eu disse que não era, minha gente. Ele disse, é sim o que você leva sempre. Não é. A diferença é o R, ó. Pretinho, esse é petinho. É, tá vendo que não é igual? Esse daqui rende 40 xícaras. Esse rende 50, tá vendo que não é a mesma coisa? Ficou no prejuízo. Aí a gente vai levar esse daí, gente, que é o do preguiçoso, é bem mais rápido, né, amor? Já tá pronto. Mozão já tá aqui na seção que ele mais gosta, que é a seção de leite, gente. Ele vai levar o camponesa, tá de R$6,49, né, amor? Mês passado tava 8, não foi? Ou não? É 7 e pouco, parece. Era quase 8 tá reais. Né? Tá baixando, graças a Deus. Isso. Aí tá de R$6,49. Mozão vai levar quantas? 6. É, o Italá que tá de R$7,15, R$6,95, levando a partir de 3 unidades. E o Itambé tá de R$6,47. O Itambé é um dos melhores, né, mãe? Itambé e Camponesa. Dois aqui, é melhores. Um dos melhores, é eles dois. Desses mais baratinhos é melhor. É o melhor. O detergente IP tá de R$2,25, levando 6, sai a R$2,15. Então eu vou levar, que eu tô precisando, vou levar 2 de coco e um neutro. Ops. Se eu conseguir levar, né? Vou levar também, gente, esse limpa veja, que é pra dar um cheirinho, né? Na cozinha, na casa, na cerâmica. Bom também pra colocar no banheiro. Tá de R$4,55, levando 3 unidades, sai a R$4,25. Aí tem também o Limpol Bombril, que tá de R$9,49, bem maior. Eu vou levar esses daqui mesmo, porque eu já usei e gostei, sabe? É bem cheirosinho. Aí tem também o Cif, que tá de R$5,49. A água sanitária Tubarão tá de R$3,95 de 2 litros. Já de 1 litro tá de R$1,75, ó. Aí tem também, gente, a Brilux que tá de R$2,65. Essa daqui, ó, eu não sei qual a diferença, porque eu acho que é. Ela é perfumada, é isso mesmo, ó, perfumada. E essa daqui é a água sanitária normal, né? Então deve ser por isso que ela é bem mais cara. Tá de R$3,69. Aí tem ela maiorzinha também, que tá de R$5,99, ó. A Dragão, R$5,49. E eu, como sempre, né, vou levar a Tubarão. Vou levar duas de 1 litro, gente, porque sai bem mais em conta do que eu levar essa daqui, ó, de 2 litros. Então eu vou levar duas. O bom dessa água sanitária é que dá pra gente colocar na roupa, né? E dá também pra colocar no alimento. Meus amores, olha só, acabei de chegar em casa. Deixa eu mostrar pra vocês as comprinhas, né? As compras do mês. Comprei bastante coisa. Não deu pra mim colocar água sanitária aqui, porque a mesa ficou cheia, como vocês podem ver, né? E eu não coloquei em cima das cadeiras pra não correr o risco de queimar minhas cadeiras, então tá no chão. Deixa eu mostrar pra vocês as comprinhas. É, como vocês viram, né, peguei o café solúvel, o café do preguiçoso, que é bem mais prático na hora de aprontar ele. Aí pegamos também papel toalha, né, pra quando a gente vai fazer alguma fritura, é sempre bom. Aí peguei 2 detergentes, 1 neutro, 1 de coco. Peguei também isso daqui, gente, que é uma maravilha pra colocar na cerâmica, sabe? Quando a gente tá arrumando a casa. Aí, no lugar de colocar água sanitária, que antigamente eu tava colocando, mas muita gente me disse, daí água sanitária vai manchar a tua cerâmica. É bom você comprar um produto específico pra isso. Aí, eu peguei e descobri esse produtinho aqui, que inclusive foi vocês que me deram essa dica. Eu comprei, amei, deixa um cheiro maravilhoso, sabe? Na cerâmica. Então, todo mês eu tô sempre comprando, repondo. Aí, peguei também esse shampoo pra experimentar, né? Eu nunca compro shampoo no mercado pra mim. Eu sempre compro naqueles bazar de cabeleireiro, sabe? Onde vende só coisas de cabelo.
Aí dessa vez resolvi trazer esse shampoo pra experimentar, pra ver se é bom, que eu já uso o óleo, né, o reparador dessa linha, e é maravilhoso. Aí peguei também dois óleos, soia cuscuz, que não pode faltar, né, peguei 10 da Vitamilho. Peguei também arroz, peguei 3, porque ainda tinha em casa, então só peguei mesmo pra repor. Mozão pegou essa escova de dente. Aí peguei também, gente, feijão de corda. Eu amo feijão de corda, amanhã sempre planta na roça, mas já faz tempo que ela não planta, tá só plantando preto, então eu trouxe, porque eu amo. Aí peguei também o feijão carioca, que é pra fazer sopa. Mozão pegou 6 bolsas de leite, que ele ama, gente, tá carinho, viu? Mas mês passado tava mais caro ainda, esse mês já deu uma diminuída. Aí a gente pegou 6. Peguei isso daqui, gente, pra experimentar, pra ver se é bom mesmo, né? Diz que é pra colocar na parede, pra formiga, porque aqui em casa tá dando uma formiga tão grande, gente, eu não sei o porquê. Vocês acreditam? É tipo uma pastinha em gel que você coloca na cerâmica. É, a pia limpinha, eu não deixo mais resto de comida na lixeira, sabe, da pia, porque tá dando formiga. Mas mesmo eu não deixando, ainda continua. Então, se vocês souberem algum segredinho, me dê dica, porque vai me ajudar muito. Enquanto isso, eu comprei essa pastinha pra fazer o teste, pra ver se realmente é bom. Aí, peguei esse macarrão aqui de argolinha, que eu gosto de colocar na sopa. Peguei essa bolachinha aqui da Mamma Mia, da Capricho, ó, pra experimentar, pra ver se é bom. Clube Social, o mozão pegou original, eu peguei sabor presunto, que eu amo. Peguei 6 caixinhas de creme de leite, leite condensado, as carninhas de pituca que não pode faltar. Peguei também extrato de tomate da Tambaú, peguei 2 porque ainda tinha 3 aqui em casa. O mozão pegou essa goiabada pra comer com um biscoito creme crack. Pegamos da pequenininha porque a gente tá evitando muito doce, gente. Pra gente não adoecer, sabe? Porque ultimamente a gente tem comido tanto doce e a gente sabe que doce faz mal, né? Então a gente pegou uma pequenininha mesmo. Aí pegamos também 2 potes de iogurte grego, que eu amo, tanto ele como eu. É doce, né? A gente sabe, mas ainda a gente não conseguiu desfazer disso daqui. A gente sempre compra todo mês. Peguei também farofinha, quiabo, que eu quero fazer um molhinho de quiabo, gente, eu amo. Macarrão. Peguei também salsichinha. Quem me acompanha sabe que eu faço compra de carne no açougue, né? Que eu gosto de comprar carne fresca, então eu nunca compro no mercado. Eu e mozão, a gente ainda pensou em trazer uma picanha, mas a gente não gostou muito não da picanha que a gente viu lá, sabe? Não pelo preço, e sim porque não tava com a cara muito boa, e a gente vai deixar pra comprar no açougue. Aí peguei também essas bisnaguinhas, né, bisnaguito, que é uma delícia, a gente peguei logo 2 pra gente tomar café. Tanto eu como o mozão, a gente gosta bastante. Peguei batata pra fritar, né, que a gente ama. Peguei também essas toscanas, gente. Ela é de queijo, coalho com frango. A gente pegou pra experimentar, pra ver se é boa. Pegamos, né, sardinha enlatada. Peguei também todinho. Peguei todinho não, né? Piraqui, diz que não é todinho. Aí a gente pegou 3, 6. Aqui peguei linguiçinha fininha pra colocar no feijão, que eu amo. Bolacha creme crack. Mozão pegou barbeador pra ele, eu peguei pra mim também. Aí mozão pegou esse biscoito aqui pra experimentar, pra ver se é gostoso, que a gente nunca comeu, dessa Marilã aqui. E pegamos também massa de tapioca, que não podia faltar. E as comprinhas deram... Tchararararã. Vocês acham que deu quanto, gente? Olha só. Deu R$460,16. Achei que deu barato, né? Apesar que eu não comprei carne, né? Como eu sempre falo pra vocês, carne a gente compra em açougue, porque a gente gosta de carne fresquinha. Eu achei que o precinho foi bom. Comentem aí pra mim saber. E é isso. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um super beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Tchau!